gestão escolar diz respeito à organização da escola. E essa organização compreende tanto questões administrativas quanto pedagógicas. Lembre-se, a escola é uma só. Como promover hábitos alimentares saudáveis na escola? De que forma os conteúdos curriculares atuam nesse processo? E onde entra o projeto político-pedagógico nessa história? A alimentação escolar é um programa que tem mais de 60 anos. No estado do Paraná, a gente tem avanços bem importantes, como o monitoramento nutricional, a aquisição da agricultura familiar, que hoje está presente em praticamente todas as escolas, alimentos congelados, diversificação, uma grande diversificação de itens, alimentos com controle de qualidade e outros itens mais. Nós temos que ressaltar o papel do gestor da comunidade escolar para a qualidade da alimentação escolar. Conhecer a operacionalização do programa é fundamental para que a gestão aconteça de uma maneira mais eficaz. Muitas vezes o diretor ele fica inseguro ao não receber determinados itens, principalmente em relação à agricultura familiar. São situações previstas na instrução normativa e realmente a alimentação que chega na escola ela tem que estar compatível com o padrão de identidade e qualidade que é apresentado no edital e que consta né, de todas as instruções passadas para a escola. Então, sinta-se seguro ao não receber quando o alimento não está no ponto adequado de maturação, quando a embalagem estiver inadequada ou o produto apresentar qualquer alteração. O programa de alimentação escolar, hoje, ele não se restringe ao fornecimento de alimentação saudável aos alunos. Ele ganhou maior amplitude. Então, nós hoje temos o monitoramento nutricional dos alunos, hoje nós temos ações de educação alimentar a todo momento na escola. 74% das mortes que acontecem no Brasil, elas são decorrentes de doenças crônicas não degenerativas, ou seja, doenças que são consequência de sobrepeso, obesidade. Então, na verdade, a escola ela tem que ser promotora de saúde. E todos nós, na escola, precisamos estar conscientes do papel para que realmente a gente leve mais qualidade aos nossos alunos. É fundamental que eles sintam a importância de mudarem seus hábitos alimentares e fazerem atividade física e fazerem com que isso se estenda às suas famílias. Dessa forma, a gente vai poder estar levando mais qualidade de vida a todos os nossos alunos. Na verdade, hoje a gente tem muitas informações né, de escolas que, ao fornecerem alimentação saudável aos seus alunos, os alunos acabam levando essas informações. Muitas vezes os alunos recebem pela primeira vez algum alimento novo na própria alimentação. Então a escola ela precisa fornecer uma alimentação saudável de qualidade na alimentação escolar, na cantina comercial e fazer com que todos os profissionais estejam conscientes do seu papel para que realmente, pouco a pouco, esses hábitos né, que são adquiridos né, em todos os locais sejam revistos. Um roteiro básico para todo diretor ter uma boa gestão em relação à alimentação escolar é observar o contido na instrução normativa que é encaminhado todos os anos e que contempla todas as etapas do programa de alimentação escolar. Ali você vai encontrar as orientações sobre como se deve proceder ao recebimento, como deve acontecer a formação de cardápios, né, para que sejam seguidos os cardápios sugeridos pela Secretaria de Educação, o controle de qualidade, como acontece, qual o procedimento quando você tem excesso de alimento, quando há falta de alimento, quando há uma alteração na característica, se a sua programação não está adequada. Então, todas as informações necessárias, elas estão nesse manual, né, nessa instrução normativa, que deve acompanhar todo o gestor. E outra situação que é bem importante é que você tenha, estabeleça pessoas-chave para acompanhar tanto a situação do monitoramento, quanto a situação dos recebimentos, quanto a situação do AP. O AP, né, que é o Programa de Acompanhamento na Escola, ele deve ser feito semanalmente, só que é importante que você estabeleça padrões, rotinas, procedimentos, para que essa informação se retrate realmente com fidelidade o que acontece no dia da escola. Se você tiver com todos os controles em dia, ficará muito mais fácil a sua gestão na escola. Atualmente, atendemos mais ou menos 1.000 alunos e gostaríamos de ressaltar a importância dessa merenda recebida neste colégio, uma vez que percebemos que grande parte dos nossos alunos tem como sua principal refeição a merenda escolar. Nós temos um espaço na nossa escola que pode ser visto por vocês,
que é um espaço onde é possível termos uma horta que venha contribuir para a qualidade dessa merenda distribuída diariamente. Então, esse é um espaço onde os professores, juntamente com o funcionário, ocupam dele para trabalhar não só as questões pedagógicas de interdisciplinaridade, mas também da alimentação saudável. Todos os que estão envolvidos na escola se sentem corresponsáveis para esse resultado com relação à nutrição dos nossos alunos. Desde quando se chega esses alimentos, do seu armazenamento, do manuseio dele, de como se prepara, de como se serve, né? Porque o que nós queremos com esse trabalho é que todos participem da escola, tanto funcionários como professores, é verem que os alunos busquem novas práticas alimentares, né? Faz parte, né, do nosso projeto político-pedagógico da escola trabalhar a alimentação saudável. Outras práticas que nós também costumamos fazer com relação à alimentação saudável é o acompanhamento dos nossos alunos com relação à obesidade, diabetes, intolerância à lactose. Então, assim, após aferido essas questões, é proposto todo um trabalho de acompanhamento a esses alunos. Então, essa é uma prática que nós já temos na nossa escola há um tempo, de avaliá-lo de um ano para o outro. Como que isso ocorre? Então, alguns desses alunos são convidados a participarem de práticas esportivas, que é feito no interior da escola. E na nossa escola, em especial, acredito que tenhamos sucesso trabalhando esta temática, porque desenvolvemos a cultura de que nenhum de nós é tão bom quanto todos nós juntos. Esse é o nosso slogan, né, que fundamenta então o sucesso dessa prática com relação à avaliação nutricional. Viu o desafio que vem pela frente? Mas o importante é sempre se perguntar: qual a função social da escola que queremos? Até o próximo programa. A qualidade da merenda na escola, ela também se dá pela forma em que esses alimentos são preparados, da forma em que todo esse processo é conduzido até chegar ao aluno.